Então, pessoal, É, isto aqui é tem para aí 3 mil assim, uma comandos, sei lá. gameplayzinha do Daily Eu não Cup jogo muito NA Daily West, Cup. ou Leste, não sei. Estamos a jogar aqui a Eu não jogo muito 100 ping, Anamis. pá, temos o Inzita, Jogo mais foi aos top. campeonatos. De resto é Espero que equipa gostem, praticamente pronto, criativa, mano. só isso mesmo. Sou. É hack. É hack, tá de Você... hack, parceiro. Mas vocês vão rushar ou não? Ah, eu tô Se, sem então, fogo dá esse. focos. Spama pelo não dá res, spama pelo não dá res. Isso, continua. O amigo está ali atrás, ó. O amigo está a chegar. É só. Agora estão perdidos. Um está a 30 de vida. Vou descer, vou descer. 33 de P90. Ui, laser, está um tiro, um tiro. Um tiro aqui comigo. Matei. Boa. Hã? What? E a mim quase que me acertava. Ai! Parece que eu que adivinho. No momento que eu ia dizer um pão, ele mama uma snipada. Oh, Kiki, sabes que eu tenho vira-vira? Não vale a pena estar agora a gastar. Bem, eu vou tomar o vira-vira, né? Que dá, olha, se estou a morrer, nós estamos lixados. Tonks. Eu estou a jogar teclado e ao mesmo tempo do comando. Acho que é possível. É. Então, até agora 2-6. Militar sem M4. Partes a puta da Sunny. Estou nada! Cuidado com o Rocket, mano. Eles podem ter Rocket. É solo, acho que yeah, é solo, é solo, é solo, é solo, é solo. Querem rushar nele? É nada, é uma dupla, é uma dupla. Esquece, já ouvi dois passos. Parecia bem um solo, mano. Só tinha visto um. Ok, eu apanho, eu apanho. Mano, honesta de conta, tenho bem poucas danças, mas pronto. O gajo tem uma like, mano. Fogo. A vou rushar, a vou rushar. Ah, me dá 20, 20, 20, 20. Ajudem, caralho. Eu vou rushar, eu vou rushar. Matei, matei. Matei. Era uma pena de outra lendária, mano, comigo. Mais um servidor mongoloide que apanhamos. Tenho um para só tenho um mesmo. Só tenho um mesmo. Ok, vamos ver se estamos. Eu também não tenho a full HP. Mano, precisas de balas AR? Eu estou full balas AR. Pois, tenho 1029.
Oh mano, matei aquele dois gajos no P90, eu tenho pena deles. Não, ai ó. Tenho, só tenho 300. Mano, mas tu vê, tu entrar na box deles de P90. Senhores? Pois tenho, mano. Mas não deu tempo. Quer dizer, tempo deu, não é? Vamos nos adiantar já. Temos ali builds para subir e tudo. Boa. Oh, Diogo, também apanhar gajos assim paradinhos. Foda-se, ainda reclamas. Rotação, rotaciona de madeira. What? Nós podemos não, depois tentar pegar o E daquelas builds, percebes? Não está em live. Pronto, e aí. Olha, nós depois podemos tentar apanhar ali o E que está na safe. Aonde? Protejam o pisas. Protejam o pisas. Vou pegar. Vamos pegar o ai ou não? Não, mano, vejo o pé. Eu vou te... Nanis infinitos, senhor Kiki. Não é preciso. Ele está no ai já. Ai, absoluto. Ui, laser não. Laser não é aquele. Porquê que eu estou a ver o Diogo mamar uma puta nos dentes e a queixa? Olha aquele gajo ali, todo aberto, 22-23. Ah, se ele se fechasse para nós. Fechou mais ou menos para nós, fechou mais ou menos para nós. Deixa-me o código. Queres que eu veja alguma? O que é que queres que eu faça? Eu o Kiki, tem que ir lá, eu estou morto, né? O Kiki conectou. Dá-me pedra ao Kiki, dá pedra ao Kiki. Já estou a precisar de metros. Olha aquele gajo no ar. Aonde? Marca, marca, não vejo, não estou a ver a pedra. Ah, já vi, já vi, já vi. Tem os gajos atrás. Vai usar o jump. Creca. Meu Deus. O Diogo nunca jogou, mas está um bocadinho para o floro. Está a suor. Tem uma gaja muito na vida branca. Conectei aqui. Não tá, não tá, não tá. Ah, ok. Olha aquele gajo todo aberto, tio. Ui, cortei 6, cortei 6. Nice. Voaram. Eu estou com qualquer coisa. Tá meio curou juntos. Já, usa rápido, usa. Boa. Isso. Ela sempre puxou para nós. Adiantem a coisa. Ela puxou para nós. Já, não give o ar, não give o ar. Ele vai aparecer da sua lado. Está um pé nos em todos os sítios, está um pé nos em todos os sítios. Dropa no sítio. Vamos, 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 vamos. Vamos na caixa.
Está aqui comigo. Estou sem match. O gajo que está sem match? Opa. Destruam o gajo só. Matei. Boa, GG, boa. Caralho. 20 pontinhos, mano. Já temos.